De social definhou a mente do jovem, tipo a droga letal, crack, K9, altera a percepção de vida real. Faz você entrar num mundo que te acha especial, ou pior, um que nem liga pra você, se cê é querido ou não, conte os likes pra saber. Foda-se a cultura, foda-se o talento, quem falar mais merda vai ter mais engajamento. Camarote, já não vou pôr bem, camarote. É vocês aí, camarote, vem com nós. Vem rap pesado, oi, Marcelos. Aí. Aí. Idiota, você dança reggaeton, mas pra mim cê é cuzão. Vai embora mandando a dancinha da derrota. A dancinha da derrota. Você tá ligado, agora se acostuma. Meu swing cachou, meu povo reggaeton. Você tá ligado, eu sou uma luma. E você põe seu verso. Então você sabe que é um controverso. A dança da derrota, esse cara aqui é o rock. Vai sair, vai virar trend no TikTok. Vai! Bate e joga de ladinho que eu te jogo no caixão. Boa rima, pai, fora dessa. Alguém conseguiu entender? Não, eu vim pra bater você. Os caras que não assistem é igualzinho você. Por isso sou lindo e sou cheiroso. É igual você que me deixa famoso. Não, eu não te deixo famoso. Eu vou ficar famoso batendo aqui nos otários. Então você sabe que aqui já deu fora. Batendo nos famosinhos, salve centro das batalhas. Vamos que vamos. Tente! Deu um saber da compilation. Centro das batalhas. Corta nós. A live é linda e a live agora. Pare de rima, barulho que gostou das imagens de Levi e Davi. Diferentemente, barulho pra quem gostou das imagens de Pires e KPV. Pires e KPV 1-0, que aqui pede de novo. Tá suave, né? Esse KPV 1-0. Esse KPV 1-0, Maria da Pires. E tudo que vai. Então volta com a sua mão pro ar, o Goku tá ali em cima do Itaperão, e o Freeza também, esperando a energia de vocês. Tá falando de TikTok, você nunca desce faixa, né? TikTok, eu te taco rima e você taca marcha. Eu taco marcha, é o ataque. Eu faço o verso tipo tic-tac. Eu mato esses MC mais ou menos. Te mato no Detroit e mando salve pro Breno. Demorei. Salve pro Breno, só que ele já mandou. Esse cara é muito fraco e aqui ele não tem flow. Falando TikTok, ele aqui não elabora. Na verdade é TikTok, deu hora de ser embora. Cala sua boca, até porque mano, você não sabe o caminho. Até porque meu mano, você se fode. Salve pro Breno, só tem ele na frente da rainha do Detroit. Mano, nesse dia, você falou até da rainha, então chama a Maria. Por isso que eu te mando se fuder.
tá em brasa. Eu saio campeão e você nem volta pra casa. Não, fica na casa já aqui. Vou bater no mercenário que ele não é MC. Quem fala da rainha, agora eu não tolero. A rainha do tiro, ela toma outro 2-0. Aqui nós somos a favor da democracia. Teve gente que gritou terceiro, teve gente, mas teve gente que fez assim, ó. Então tá ligado, vamos pra votação, porque é o mais certo e o correto é assim fazer. Aí, vamos pra votação, por favor, ajuda a gente, mano. Barulho pra uma dupla só e com vontade, não gostou, pra ajudar nós a decidir. Palminha que a gente já vai saber, entendeu? Barulho pra um só e com vontade. Barulho pra quem gostou das rimas de KPV e Pires. Diferentemente, barulho que gostou das rimas de Tabinho e Levisque. Vamos lá, pelo certo, pelo jogo. Vamos na mão direto. Ixi. Mão direita, esquerda, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de KPV e Pires. Anda, mão pra cima. Mão. Ó, vamos tentar no visual. Vamos tentar. Vamos olhar por cima então aqui. Pode abaixar. Diferentemente, mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Levisque e Tabinho. Caralho, aí é foda. Vamos contar. Vamos contar no correto. Tá bom. Calma, a gente vai contar pra não ter erro, certo? Se for fazer terceiro, vai ter, então relaxa. DJ cirúrgico, entendeu? Relaxa. Vamos lá. Mãos. Calma, mano. Respira. Ó, uma mão só do MC pra dupla que você gostou. Uma mão só, não volta duas vezes. Mão esquerda, direita, prótese ou cotoco, ou muleta. Tá ligado? Pra quem gostou das rimas de KPV e Pix. Mão, uma mão só. Uma mão só. Conta aí, Andrade. Sensa aqui, mantém. Mãos para KPV e Pires, lembrando, KPV e Pires, contou, pode abaixar. Contou, pode abaixar. Ganhei uma galáxia, porra, tira uma galáxia, ó. 126 para KPV. Caralho. E o seu parceiro Pires, agora diferentemente. Que plateia bem educada, dá até um... Mão esquerda, direita, prótese, eu cotoco pra cima para Tavim e Levinsky, vamos lá. É mão que só aguenta ser um. Caralho, mano. Ó, como é o DJ aqui. Cara, ainda bem, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5... E 6, 7, 8, 9, 50. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 110. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 31, Vai ser 126 ação, 140, 150. Caralho, me pergunte. Quem começa?
Aí, tá perfeito. Agora sim, agora sim. Quem quer terceiro round muito louco, cabuloso, grito o quê? Então, padrão, já mantém a mão pro alto. Tu tá ligado? DJ Marcelo só vai soltar com a energia. Jogar direto a mão pra cima. Até o mestrão jogou energia, nós não vai jogar, mano? Pode vir, DJ Marcelo! Foi só pra puxar. Esse aí é bado, meu gente. Sem vontade. Eu faço rap, e eu quero derrotar esse cara na levada do bunda, que eu amo rap. Eu faço rap, eu quero derrotar esse cara na levada do bunda, aí vem, matei, caralho, excelente, caralho. Aí ele diz que eu vou provar que você não é cria, pra você ganhar de nós, você tem que me chamar Maria. Por isso que eu te mato, causa o seu fim. Joga o Megazord pra você ganhar de mim! Porra nenhuma aqui nessa palhinha! Respeita a rainha que eu ganho de tu sozinha! Ela rima mais que eu e tá tudo bem! Porque ela rima mais do que você também! Caramba! Toda a batalha desse tano é Maria! Sem mandar de mano a rima de hipocrisia! Se é pra falar do tabu aqui na trilha, então lá do cante logo o pior dessa família! Beleza, eu decolo, não pisa no meu bike, eu cosplay do Apolo. Então pera, que aqui eu sou verdadeiro. Isso a dupla quase chorando pra não levar pro terceiro. Só fala da Maria, isso é falando Apolo. Dois pão no cu não garante a carreira solo. Por isso que minha vida é rara. Então hoje eu não piso no seu Nike, eu só piso na sua cara. Ah, eu não trago sem argumento. Vou cortar os dois e botar os dois aqui dentro. Ai, não teve terceiro aqui na Bahia. Rainha da batalha, respeita essa rainha. Então você sabe que aqui tá de brincadeira. Ela jogou no chão, só que aqui tá de brincadeira. Então não vou tocar aqui na Dora Aventureira. Ei, irmão, na levada. Ó como ela é bronca. Ó essa levada. Olha essa rima. Muito bem contada. E ainda por cima tirou sua decorada. Tirou sua decorada na sessão. Do nada ela viu uma boa improvisação. Aí ele bicho, não leva pro coração. Não entendi que você jogou sua decorada no chão. Você sabe que eu não tolero. E os coxa que chorou pra tomar lá os 3-0. Só que não foi 2-0. Reclama com a plateia, isso eu não tolero. Aqui cê tá chorando, por isso você tenta. Com medo, porque no boom bap você não aguenta. Eita, cavalo. Vamos respirar. O bagulho ficou meio quente. Vem mais pra mim. Vamos lá, é isso. Prone de rima, para quem gostou das rimas de Pires em KPG. Diferentemente, para quem gostou das rimas de Davi e Lebusque. Davi e Lebusque para a próxima fase.